estão se achando que é melhor que qualquer um que está aqui? Cadê a humildade deles? Onde o Senhor Jesus fala, olha, eu vim para servir, Jesus já deu a resposta, eu vim para servir. Vocês não é maior e melhor que os seus irmãos que estão aí com vocês. E isso não cabe a mim, vocês podem beber do cálice que eu bebo, você pode ter o batismo que eu sou batizado, mas estar à direita e à esquerda, já tem aqueles que já está reservado para isso. Cada um já tem a sua reserva, aquele que vai estar à direita do Pai, aquele que vai estar à esquerda do Pai. Então não cabe a vocês, faça a tua parte, continua servindo ao Senhor, continua servindo aos teus irmãos, não queira ser maior, melhor que eles, continua na humildade de servo. Você tem que saber qual é o teu propósito nessa noite. O propósito seu e meu é servir. Glória a Deus. Para servir ao Senhor e para servir aos irmãos. Aleluia. Quando Jesus se reúne com os discípulos, pega lá na ceia, lá começa a lavar os pés dos seus discípulos. Chegou até uns discípulos e falou: não, mestre, não sou digno que o Senhor venha lavar meus pés. Falei: é necessário que eu lave os seus pés. É necessário que eu lave o pé de cada um de vocês. Para vocês serem parte comigo. E Jesus foi lavando, porque Jesus falou: eu vim para servir. Mas estou lavando o pé de vocês, porque eu vim para servir e não ser servido. Ô, glória! E não estou nem na igreja no dia de hoje, a igreja em geral, no mundo, querem ser servidos. Quando eles não é servido, eles